Coração azul, um mergulho no impossível. Nível 0, a praia da gaivota. Esta praia, a praia da gaivota, em que a água transmite muita calmitude e o barulho das ondas nos tranquiliza. São dois braços, servem para dar um abraço. Vê-te crescer e o teu amor esparecer. Boa tarde, bem-vindos. O meu nome é Catarina Requeijo, é o que vem escrito no meu cartão de cidadão. Paula Catarina Requeijo Cardoso Lopes. Este documento foi emitido pela República Portuguesa. Vermelho profundo, vou inspirar o pulsar do mundo. Voa, isto é um avião, é o meu avião. O quê? Tu caíste do céu? Caí. Ah, que engraçado! Então tu também vieste do céu. De que planeta és tu? E tu? Vieste que planeta? Dentro do meu peito há um amor prisioneiro. Custódio Reis não consegue dormir. Era? É só problemas? É só chatices? Mas em vez de ter uma mulher que me ajude? Não, tenho uma mulher que se pirou de casa. E não é que mesmo ali à frente estava uma montanha russa cheia de gente? Eu? Na montanha russa? Eu não vou, nem que a vaca tussa. Homem, não sejas triste. Nesta família não se desiste. Alfredo, sou nós. Essa montanha que é tua, tu és dona dela, dona da tua vida. A minha avó tem um álbum de fotos enorme, mas está incompleto. Uma foto rasgada, outra perdida, outra abarrotada. A minha avó não se lembra de dia hoje. A minha avó deu-me 2 sacos de roupa para eu me dispersar. Senti-me esqueci, falei, caraça, tem muito pula na sala. Porque eu já estava na fé, não vou atuar para os meus escuros.
Estou tranquilo, eles já me entendem. Não vou precisar ter, agora vou ter que melhorar. Ele é um chato, não como o que está no prato. Não quer vestir o casaco, só quer colher de pé. Mas é tão lindo. Do rap blues. Onda passa por uma classe que eu forneço. Onda rota passa rumo à casa onde eu pertenço. Na praia desta musa que eu patrulho. Há uma luz onde eu mergulho. Num percurso onde eu mergulho do começo. Mesmo sem calor, os puros ainda aqui estão. Com linhas que alimentam, então faça distão. Em cima. Uma chuva miudinha e alavando a minha alma.